aconteceu. Mas ele não teve culpa. Não foi a intenção dele. Chuva, Severino! Ô, dona Paula, se molhou aí um pouquinho pro caminho também? Chuvinha boa, né? Oi, mãe! Onde você tava que você sumiu? Tava dando uma olhada no velho cemitério. Mas tem alguém que você conhece que tá enterrado lá? Ah, na verdade tem sim. Mas deixa isso pra lá. Isso é uma longa história. Severino, deixa eu perguntar pra você. Por acaso você sabe se aqui na vila tem alguém que tem um corcel velho vermelho?
Nossa, dona Paula. Corcel? Só tem uns 5, 6 carros na vila e ninguém tem um corcel, não. Aliás, a última pessoa que eu me lembro que tinha um corcel vermelho que morava aqui era o Antônio Bento. O Antônio Bento que o Marcos atropelou? Ele mesmo. Depois dele que eu me lembro, ninguém mais teve corcel, não. Isso aqui, isso também já tem o quê? Uns 15, 20 anos? É, já fazem quase 20 anos. Mas então tá bom. Obrigada. Não sei por que você não gosta de vir aqui. É do tanto de terra que seu pai deixou pra vocês. Quem gosta de mato é vaca. Lá vem o Severino. Pra onde você vai, Severino? Ah, eu vou dar uma ajeitada nessas correntes. Depois tem que puxar uns tocos lá. Pra deixar tudo arrumadinho, que a sua mãe quer que fique tudo arrumadinho lá. Então tá, tá bom. Depois a gente se vê. Tchau. Tá bom. Tchau. Tenha um juízo. Cuidado por aí, hein? Tá. Filho da mãe. O que será que ele pensa que é? Cuidado, amor. Por que que não tem ninguém dirigindo? Sei lá que porcaria é essa. Acho melhor a gente sair daqui. Eu também acho. Socorro!
perseguindo a gente. Ele pegou o Júnior. Filha, você tá falando de um corcel? Eu não sei, mãe. Eu nem entendo de carro. É um carro velho. Mas me descreve, então, como que é esse carro. É aquele ali. É o carro do Antônio Bento. Antônio Bento era um antigo morador aqui da região do sítio. E há muitos anos atrás, seu pai atropelou ele acidentalmente. Mas antes dele morrer, ele jurou vingança. Mas não tem ninguém dirigindo aquele carro. Mas eu tenho certeza que esse carro está possuído, querendo se vingar da nossa família. Socorro! Severino, cuidado!